Just warning you, North can be critical. But first of all, such a compliment. The first time North ever said, oh wow. I never said, oh wow. It's looking like beachy, diamonds are on it. This is my worst nightmare, like, come to life. I like the pearls, I just don't like that it looks like from the dollar store. A gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio explicar pra vocês por que que as pessoas odeiam a Northwest. A primogênita de Kim and Kanye. Por que que a galera tem essa ressalva, esse pezinho atrás com a primogênita de Kim Kardashian, entendeu? Ela é uma menina que, se você conhece um pouquinho aí da família, do clã Kardashian-Jenner, todas elas, tirando a Kendall, né, a nossa supermodel, todas elas são mães, né, inclusive o Rob, o filho. Então, todos eles têm filhos, então tem muitos herdeiros do clã Kardashian-Jenner. Ela, sem sombra de dúvidas, é a que tem mais personalidade. A personalidade dela é muito forte. Eu a apelidei de, tipo assim, North Mini Kanye West. Uhum. Porque ela é o pai. Ela é o pai encarnado. E assim, a galera sempre eu bem sei, tem opiniões sobre pessoas que se mostram na câmera ou até onde a gente pode as conhecê-la como alguém de personalidade forte. Uhum. As pessoas sempre vão ter opinião sobre essas pessoas, e com a North não seria diferente. Só que agora aconteceu uma coisa nessas últimas semanas. Ela foi escalada pra Rei Leão. A gente vai explicar ao longo do vídeo o que aconteceu, mas a performance dela deixou a internet com muitas coisas pra dizer e muito hate pra jogar numa menina de 11 anos. É, então assim, abriu-se de novo a discussão que sempre está atrelada ao clã Kardashian-Jenner sobre o nepotismo, e a gente vai contar aqui pra vocês de novo, né, falando mais uma vez de alguma Nepo Baby de Hollywood. Então se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, até pra elas entenderem o porquê que a Northwest é tão atacada. Sim, vai ser que a gente também nas redes sociais, a gente tá sempre atualizando vocês por lá sobre tudo que tá acontecendo no mundo pop. Se você fica só aqui, você perde muita coisa. Todo mundo sempre soube, desde que a North nasceu, que ela seria um dos bebês mais famosos do mundo, já que ela é filha da Kim Kardashian e do Kanye West. E os dois têm um relacionamento extremamente, né, tem até hoje um relacionamento conturbado, porque eles têm filhos, mas eles não estão mais casados. Mas desde o início da relação deles, a galera já achava o relacionamento deles meio dividir opinião, tipo, será que eu gosto desse relacionamento? Será que eu acho que as reações que ele faz com ela são fofas? Ou será que eu acho isso aqui esquisito? É que o Kanye tem essa vibe. Essa vibe. Tipo assim, ele por si só já divide opiniões. Tipo assim, será que eu gosto do Kanye? Será que eu acho que ele habla muito? Ou será que eu acho ele esquisito, estranho e... Sabe? Ele é um gênio ou ele é apenas um nazista? É isso, entendeu? É tipo, ele é muito controverso. Então, na hora que você tá falando que uma das pessoas mais controversas do rap, da música, vai se casar com uma das pessoas mais controversas desse mundo aí, dos famosos, das celebridades, que são celebridades apenas por serem celebridades, é óbvio que, tipo assim, gente, a primogênita disso... É família real isso aqui, gente. É a família real da controvérsia, né? É, a gente tem que lembrar que, tipo assim, não importa o que você pense, esses dois, Kanye West e Kim Kardashian, eles... desperta a opinião das pessoas. Ninguém é indiferente a eles. É impossível. É impossível você olhar pra esse casal que ficou junto mais de 10 anos, tem 4 filhos, já contribuiu aí com coisas boas ou não, tanto pra cultura pop, e você não tem uma opinião sobre eles. Mas enfim, desde os anos 2000, Kanye tem uma obsessão pela Kim, tá? Ele sempre via ela andando aí pra cima e pra baixo com a Paris Hilton, e como eles são armenianos, né, os Kardashians, ele ficava assim, quem que é essa Kim Kardashian? Ele não sabia falar o sobrenome dela. Ele falava assim, eu quero saber quem que é essa Kim Kardashian que fica pra cima e pra baixo com essa celulite. Eu queria pegar ela. Ele sempre foi, eles se aproximaram nos anos 2000, viraram muito amigos e eles sempre nutriam uma paixão maluca por ela. Mas foi só depois que a Kim terminou o seu casamento de 72 dias com o Chris Humphries que ela deu uma chance pra esse relacionamento com o Kanye West em 2012. Foi quando eles começaram a namorar. E ninguém imaginou que eles fossem ficar tanto tempo junto que eles teriam uma linhagem de filhos, né, gente? Muitos filhos. E 4. Eles... E logo em 2012 mesmo, eles já engravidaram da North. E inclusive, quando eles se casaram, a North já era viva. Ela tava no casamento, tipo eu, uma trivia aqui pra vocês. Eu também estava presente no casamento dos meus pais, eles casaram depois quando eu era bem novinha. Você é a North West. A North do Brasil. A North West de BH. Mas não sou o Kanye West aqui em Kardashian, mas eu tava lá no casamento dele. Amiga, mas é mais parecido ainda do que você pensa, tipo, uhum. Sabe? É aquela coisa... Ai, eu vou expor. A mãe da Isa já tinha sido casada antes, não tinha filhos com essa pessoa, não deu certo, conheceu o amor da vida dela, que é o seu pai, e você já tinha um aninho quando eles casaram. Eles começaram a namorar e eles já eram um pouco mais, eles já estavam ali no meio dos seus 30 anos, tiveram você, casaram logo depois. Eu achei muito incrível.
incrível. Não é? North, a gente nasce. Olha. As obras do apartamento. Gente, sério. Eu acho que a galera que mora em volta da gente, eles estão querendo demolir o prédio. Eles querem. O prédio todo vai abaixo, já, gente. E é muito interessante quando a gente vai olhar, gente, que realmente a North, como a gente já falou, que ela é mini Kanye West. Porque se você for olhar as estatísticas, gente, geralmente a primogênita puxa mais a personalidade do pai. A gente tem três exemplos aqui. A gente tem a North West, que puxou o Kanye. Eu puxei muito meu pai, eu tenho uma personalidade muito parecida com a dele. E a Natália é a mesma coisa. Então, assim, todo mundo já tava esperando ali que a North fosse ser uma menina mais... Língua igual a Scott. Ela ia hablar mesmo, que ela não ia ter medo de falar o que ela pensa, sabe? E realmente ela cresceu e ela é assim. What the heck? It's just kind of cringe. It is cringe. Pete Davidson. Hate it. You're going to the Met Gala, Pete. Not the gas station. E obviamente, a gente sabe. Se vocês quiserem, a gente vai... Na verdade, assim, a gente fala. Se vocês quiserem, você sempre fala. Pare de perguntar isso que a gente sempre quer. Tá, mas talvez no futuro próximo a gente tenha pensado em vir com o divórcio completamente tóxico de Kim and Kanye pra vocês. Mas assim, realmente destrinchar com mais profundidade pra vocês. Estão só avisando que talvez esse vídeo deve chegar pra vocês aí no futuro bem próximo, esses próximos dias. Mas a gente vai olhar com mais profundidade pra esse divórcio nesse vídeo. Mas seguindo aqui com um pouquinho da timeline de Kim e Kanye, eles se divorciaram agora nos últimos dois anos, três anos que eles finalizaram isso. Mas o final do relacionamento deles foi bem, bem, bem complicado. Com várias alfinetadas de Kanye pra toda a família nos seus rants absurdamente malucos, ele é das ideias no Instagram. Uhum. Ele é um cara difícil, gente. E a Kim se separou muito dele por causa disso. Apesar de que ele tem alguns momentos de brilhantismo, de expor um pouco da hipocrisia do clã Kardashian-Jenner, não dá pra negar também que ele é um cara difícil. Só que ele é um bom pai. Também não dá pra tirar isso dele. Ele comprou uma casa do lado da Kim pra ficar perto dos meninos. Ele tá sempre buscando os meninos da escola todo dia. Os meninos vão visitar o pai todo dia. Entendeu? E ele também adotou a North, porque ela também é a mais velha, né, filha deles. E ele adotou ela como, tipo assim, prodígio, né, e a protegida e a mentoranda dele na indústria. É, porque ela, desde pequenininha, ela sempre mostrou muito esse gosto por música. Ela adora música, ela já performou com o pai dela, ela adora cantar. Ela, inclusive, tem a intenção de lançar um álbum chamado Elementary School Dropout, que pra fazer ali uma releitura do álbum College Dropout do Kanye West, né, tipo assim, então... Ela tem essa ideia, ela sempre quis isso. Então, como o pai é rapper e cantor, acabou que eles têm essa proximidade muito grande e eles são vistos juntos, principalmente em palcos e coisas do tipo, o tempo todo. É, e só pra vocês entenderem aí, né? Eu, como professora de inglês, vou entrar aqui na ação. Pra quem não sabe, eu dei aula de inglês 11 anos, tá, gente? Fui alfabetizada em inglês. Uhum. Então, a galera reclama muito sobre isso, mas a Isadora vive comigo. Gente, o cérebro da Natália fala as duas línguas o tempo todo. É, tipo, muito difícil pra ela desassociar uma língua da outra, porque ela literalmente foi alfabetizada com as duas línguas. E eu morei muitos anos fora, então... Mas é isso, tipo, dropout é uma palavra que eles usam nos Estados Unidos pra, tipo assim, pessoas que abandonam o ensino. É mais pra ensino superior e high school. Mas é isso, aí elementary school é, tipo, ensino fundamental 2. Aí, tipo assim, a Northwest agora vai ser uma dropout, que nem o pai dela. Não sabemos se esse álbum vai ver, de fato, a luz do dia, né? Mas seria muito legal. Uhum. Ia ser muito maneiro. É, ia ser, tipo assim, o full circle, sabe? Da filhinha dele, tipo, lançar um álbum com o mesmo nome. Ia ser bonitinho. Mas muitas pessoas estão criticando o fato que a Northwest é uma Nepo Baby, ponto. Porque agora eu acho que, assim, gente, trouxemos a discussão. Não é que agora que existem Nepo Babies. Sim. Sempre existiram. A Jamie Lee Curtis é uma Nepo Baby. Vocês sabiam disso? Basicamente, pra quem entende aí de história e geografia no Brasil, existe uma coisa aqui chamada capitanias hereditárias. Uhum. Que é basicamente famílias poderosas que fundaram todo o nosso Brasil e a colônia do início dos anos 500. 500? Anos 500? Século 15? Whatever, eu gosto de diva pop, gente. Meu babado aqui não é história e geografia, entendeu? Mas, basicamente, Hollywood é uma grande capitania hereditária. Não se engane, gente. Eu e você não vamos conseguir ter o mesmo prestígio logo de cara de que uma pessoa que veio com o sobrenome certo. Se você entrar na Wikipedia dessa pessoa, os pais dela têm lá o sobrenome azul. Meu Deus, a obra. Mas, basicamente, isso. Tipo, Hollywood é fundada com os Nepo Babies e as famílias que, tipo assim, passam o seu poder e mantêm o poderio da família passando pela linhagem de pai pra filho. Sim, a gente viu isso acontecendo muito com as Kardashian, com as Jenners. Elas são Nepo Babies e a gente fala muito sobre a Kendall Jenner, principalmente, que ela chegou pros pais, pra sua mãe, Kris, e falou, mãe, eu quero ser modelo. E ela fez as Kris Jenner Things dela e ela conseguiu ali um contrato com a Wilhelmina Models, que era uma das maiores empresas de modelos do mundo. E ainda é, né? Ainda é, né? Então, assim, a gente viu isso acontecendo com as Kardashians e todo mundo já sabia que isso iria acontecer com os filhos também, com as crianças. A gente tá vendo as crianças agora começando a envelhecer e essas coisas começando
começando a acontecer. Gente, é muito louco, porque assim, o nepotismo, tá, o nepotismo puro e simples é aquela coisa assim, tipo, mais relacionada à família de sangue, e você atingir lugares altos em uma determinada área de tarefas por causa do seu sobrenome, não por causa exatamente de você ser a pessoa mais qualificada pra aquele emprego. Mas todo mundo tem um nível de nepotismo, seja através de amigos ou mesmo de familiares na vida. Tipo, você fez direito. Quantas pessoas na sua sala que tinham pais que estavam no direito? A maioria. Geralmente a gente vê quando uma pessoa é médica, geralmente a família é uma família de médicos, ou os pais são médicos. É uma coisa que passa muito de pais pra filhos, sabe? E as pessoas criticam muito quem é Nepo Baby por ter essa facilidade de chegar, por ter contatos da família. Mas isso existe em todos os lugares e todas as esferas do mundo, não só em Hollywood. Isso aqui é a nossa opinião. Por exemplo, meu irmão é um menino muito bem sucedido pra um cara novo. Tipo, ele é muito competente, mas um primo nosso indicou ele no lugar que ele trabalha hoje. O Matheus cresceu porque ele é muito competente, mas ele teve ali uma facilidade familiar de acessar um lugar que talvez eu não conseguiria. Agora, no meu caso, eu já segui uma coisa totalmente diferente da minha família direta, da minha família de sangue. Mas hoje, tanto eu quanto a Isadora, que não temos uma pessoa na nossa família que trabalha nem próximo do audiovisual. Nem nada que tenha a ver com isso. Nada. A gente chegou, a gente construiu o nosso negócio, inclusive por isso a galera implica tanto, vocês que implicam tanto com o nosso cenário, implicavam com o espelho, implicam com o quadro. Gente... Implica com a porra do pontinho aqui. Nós somos self-made. Nós não somos Nepo Babies. A gente não tem a estrutura ainda de uma pessoa que tem contatos. Não temos contatos, não temos estrutura de casa. Isso aqui tudo a gente tá criando. Então, se zero. Vocês querem que a gente melhore, assista os vídeos. Assiste, compartilha, dá like, comenta, entendeu? Porque aí a gente vai melhorando o cenário aos poucos. Isso. Temos planos pra isso. Só que quem não é Nepo Baby, gente, às vezes tem que começar de baixo mesmo. A gente vai chegar no nosso caminho das pedras. Então, assim, tentem reclamar menos das pessoas que são self-made. Porque, assim, se é self-made, mas não tem a estrutura de um Nepo... Ai, tá ruim. Ou de uma pessoa que já tá na internet há muitos anos e ganha muito dinheiro, tá uma merda, entendeu? Agora, se é Nepo Baby também, conseguiu tudo com nome, privilégios, não quero também. A internet reclama muito. Quando a gente tá falando da família Kardashian, todas as crianças agora são todos Nepo Babies. Então, são todos comparados, muito comparados entre si, gente. A galera adora fazer a comparação entre, assim, a North e os seus priminhos e seus irmãos até. Porque assim, os filhos das Kardashian, gente, eles são divididos em três categorias. Temos os bebezinhos que acabaram de chegar, as crianças que estão ali com seus 5, 6, 7 anos, e temos os pré-adolescentes, as crianças mais velhas, a Penelope, o Mason, a North. A North é a que mais se destaca deles, porque se você for pegar as crianças ali que estão próximos em idade, ela é que tem a personalidade mais forte, ela se destaca, ela fala o que ela pensa, ela não tá nem aí. Em comparação, sei lá, a Penelope, que, gente, é uma ladyzinha. A real question for you. I want to talk to like a matchmaker for your dad. Yes. But like, what qualities should we look for in a girl? Older. Yeah, older than what he's used to. Yes. Yeah. He was saying late 20s, but I said young 30s no, is fine. No, 20s. Whatever. Exactly. You're 40. I'm not going to date someone 19. Ooh. I would. Yeah, he would. But it's not a good look. But we gotta get over it, cause you're not gonna find the girl you want. No. Ela, tipo, como vocês viram, fala com o pai coisas sensatas, tipo, pare de namorar crianças, Scott. Você tem 40 anos. E já a North é tipo assim, ela chega, ela entende muito de moda e tal, e ela é muito honesta, ela malha a mãe, ela fala, essa roupa tá horrorosa. E inclusive a Courtney fala pra Kim o tempo todo que, tipo assim, a North é a sua lição. Você quer se divorciar do pai dela, mas você não vai se divorciar nunca, porque tem aí, né, a cria dele, tem aí a encarnação dele. Heck no. Courtney always says North is my lesson on this planet. It means that I'm supposed to learn even more patience. She teaches me patience. Having kids is just, there's no way to describe it, but it's a lot. I'm hiding in the guest room, you guys. I'm hiding in the guest room because my kids will not leave me alone. Hey, that's me. North, can I please just do my little tutorial? It's all I want to do is one little fun thing for myself. Quando a gente vai olhar as crianças, gente, todas elas são blogueirinhas fofas. A Stormy é muito bonitinha, ela fala miano. Ai, sorry, mãe. É, tipo, true. Todo mundo é muito fofa. Dream, chai chai, sabe? Elas são muito bonitinhas. Então, a North se destaca. Por isso que a galera agarra um ranço. Entendeu? As pessoas têm personalidade mais forte. É aquela coisa igual os pais dela. Você pode sentir o que for, mas indiferença você não vai sentir. Exato. Então, quando ela foi anunciada como
o Simba, na releitura ao vivo de comemoração de 30 anos de Rei Leão, porque pra quem não sabe, Rei Leão, The Lion King, né, o primeiro filme aí de desenho, foi lançado em 94 esse ano, faríamos então 30 anos desse lançamento, e a Disney já faturou bilhões com esse filme, né, primeiro com o primeiro filme, que é um clássico da nossa geração, depois teve o live action, que também arrecadou bilhões nas bilheterias, um elenco que também contou com a presença dos dubladores originais, produtores originais, foi toda uma coisa que aparentemente vai estar no Disney Plus eventualmente em algum momento desse ano. Então aí, organizaram-se um evento pra termos um musical no Hollywood Bowl, que pra quem não sabe é um lugar de muito prestígio em Hollywood, que é o maior teatro a céu aberto que a gente tem na Califórnia. Então muitas coisas especiais de Hollywood são lá. E a Northwest foi apontada aí como Simba. E a performance dela não agradou muito as pessoas, porque ela tava parecendo um pouco confusa, não sabia muito bem as marcações do palco. E a galera também reclamou muito do canto dela, não achou que ela tava muito afinada não, que ela deu umas erradinhas ali. E quando a gente vai olhar, tipo assim, a North, ela não ensaiou com a galera ali no palco. Ela ensaiou em casa, decorou suas falas, aprendeu suas coisas, mas ela não ensaiou com a companhia inteira, com os dançarinos, com a galera do apoio. Então ficou uma coisa, uma apresentação meio confusa pra quem tava vendo de fora mesmo. E quando a gente vai olhar, tipo assim, o musical do Rei Leão é muito famoso, tá desde 97 na Broadway, até hoje tá lá. Inclusive tá atualmente no Brasil, em São Paulo, um espetáculo do Rei Leão, eu fui assistir também. E, gente, as crianças que são chamadas, assim, que passam nas audições e que estão ali interpretando, principalmente a Nala e o Simba criança, são assim, de ser, são apaixonantes. São apaixonantes. Você sai do teatro assim, meu Deus, quem que são essas crianças? Elas são muito perfeitinhas. Eu vi na Broadway. E é realmente maravilhoso, assim. E aí eles levantaram muito essa justa posição de, tipo assim, pra quem não sabe, a empresa que fez, né, que organizou esse evento, é a mesma empresa que trabalha com os streamings da Disney. Um deles é o Hulu, que é onde passa The Kardashians. Então, assim, a mesma empresa que trabalha com a Disney de produções, produziu isso no Hollywood Bowl, né, esse espetáculo ao vivo em celebração de 30 anos, e também produz o reality show que a North tá, que a mãe dela tá, e foi por causa dessas conexões que a North tem que ela conseguiu o papel principal nesse musical. Então, assim, a galera falou, cara, a menina tava totalmente perdida, toda a família tava lá, o pai, as tias, a avó. É bonitinho eles estarem lá felizes, eu acho que todo mundo deveria celebrar mesmo as conquistas de uma criança. Uhum. Mas como ela conseguiu, é questionável. Com certeza, gente, porque quando a gente vê a performance em si, obviamente a gente não vai ficar macetando a criança de 11 anos, mas quando a gente compara com outras crianças que devem ter feito as audições pra participar dessa comemoração, desse espetáculo, a performance, não dá pra dizer que ela chegou ali por causa que a performance dela foi a melhor de todas. Até porque essas são as crianças que já estavam indo em parques da Disney pra fazer o mesmo espetáculo ao vivo. Coisa que gerou uma discussão muito grande na internet, e as pessoas sensatas, obviamente, não estão atacando a criança de 11 anos, mas as críticas estão sendo duramente direcionadas aos pais da criança. Tipo e assim, também as pessoas do elenco, né, os diretores do elenco que fazem os castings, porque assim, por que que vocês aceitaram isso e comprometeram a visão do espetáculo pra escalar uma criança que claramente não estava pronta? Uma coisa que a galera também odiou, gente, foram os figurinos, tá? Parece que todo mundo que tava no espetáculo tava com figurinos belíssimos, bem pensados pra realmente fazerem um bom espetáculo ao vivo. A North tava com uma coisa assim, um chinelão, aqueles meio slippers, assim, sabe? Tipo, meio Rider antigo dos anos 90. E também essa coisa meio sport style, street style, que lembra muito as marcas, tanto da Skims, quanto os Yeezys do Kanye. Essa coisa meio street style, sabe? Street fashion é uma coisa que acompanha muito o clã Kardashian Jenner e também o pai da North, o Kanye. Então, depois que o espetáculo foi ao ar e tudo mais, aconteceu, a Kim colocou várias fotos meio que de tutorial dessa roupa da North e deu pra ver que foi, tipo, escalado pra North pra ela continuar na paleta de cores e na estética da família. Exato. O que não condiz com a estética do espetáculo. Exato. Todo mundo tava muito pomposo. Todo mundo tava com os figurinos maravilhosos e ela chega, tipo assim, meio que com um negócio parecendo um moletom. As pessoas não gostaram, não achou que ornou com todo o espetáculo. De novo, comprometendo a visão, só porque ela é uma Apple Baby e ela conseguiu, tipo, por causa dos contatos dela, o papel. E outra coisa, gente, a North já mostrou, desde muito mais nova, que ela tem essa inclinação pra música, ela gosta disso, é uma coisa que dá prazer e felicidade pra ela. Dá pra ver, gente, se a gente for ser bem sincero, ela não é de todo ruim, não. Não, não é. Ela tem
um tonzinho ali, tipo, uma afinação na voz, que dá pra ver que só não é bem trabalhada, que ela só não faz uma aula de canto ali maneira. Mas se ela tiver uma aula, uma preparação, ela vai ser uma menina que vai cantar maneiro. Eu acredito de verdade. Só que tem que dar pra ela essa preparação. Todo mundo que vai trabalhar com as artes precisa ter. Só que esse é que é o babado. Às vezes a pessoa, como ela tem esses contatos e ela veio da família certa, antes mesmo dela ter toda essa preparação, ela já consegue bucar um grande espetáculo como o Rei Leão. É. É isso que a galera critica. E o que ela tá precisando fazer, gente, é imitar a Kendall Jenner, tia preferida dela, entendeu? Ir pros castings no meio do look de nada, tirar o sobrenome dela porque atrapalha, sabe? Fazer por merecer, trabalhar de baixo pra cima. O problema, eu acho, com os Nepo Babies, igual a gente falou, eles sempre existiram, só que só agora isso virou uma grande discussão na internet. Uhum. Eles sempre existiram. O nosso problema não são os Nepo Babies em si. Quem não ama a Miley Cyrus, gente? Sim. Quem não ama a Jamie Lee Curtis, entendeu? São Nepo Babies que quem não assim. Gosta da Dakota Johnson, a galera ama ela mesmo odiando o filme que ela faz. Gente, fizeram por merecer, entendeu? São carismáticos, são talentosos. O problema da galera com os Nepo Babies é, primeiro, eles não admitirem os seus privilégios. E quando eles não admitem coisa que a Sasha, por exemplo, agora, a Sasha Maneghel abriu a mão de pá, todo mundo tava falando disso da coleção dela, Bruna Marquezine chorando, nanana. Ela falou que, tipo assim, eu sei que eu sou Nepo Baby, mas o que, que eu vou fazer com o meu privilégio? Exato. E outra coisa que a galera também vê e tem um pé atrás é que os Nepo Babies, geralmente, eles são escalados pra algum lugar, pra alguma peça ou algum filme ou algo do tipo. Eles não são tão bons ou, geralmente, estão em pé de igualdade ali com outras pessoas e pegam um papel um pouco maior pelos seus privilégios, pelo seu nome. E esse é que é o babado. As pessoas geralmente chegam lá mais fácil sem ter a preparação e às vezes o talento que outra pessoa teria pra chegar lá. O portal TMZ, os comentaristas do TMZ e apresentadores chegaram a dizer algumas coisas sobre isso e o correspondente que tava cobrindo todo esse caso, Northwest aí fazendo o Rei Leão, chegou a também a apontar a hipocrisia das pessoas. We know it's nepotism, right? I mean, it's definitely nepotism. Everyone knew that when they announced, of course, that she was going to be in the role. Well, it is nepotism, but it's a little more complicated than that. I'm so tired of people being hypocritical. Let me start with the why it's more complicated than that. In every movie, every play, every domain of pop culture, somebody casts somebody who's not that good, or maybe as good as everybody else, but not extraordinary. I'm not dissing Northwest. Yeah. I didn't see the performance. My point is just to say, we put rappers in movies for the last 30 years. And the reason we do it is because people are famous, and famous people bring in tickets. O que eu concordo com a visão dele também, porque a gente tá colocando rappers e coisas, pessoas que não atuam em... Todo mundo gosta de Space Jam. Uh-huh. Todo mundo gosta de I Believe I Can Fly, todo mundo gosta dos filmes do Tupac, todo mundo amava os lançamentos. Você acha que o Tupac era, tipo assim, o melhor a todo mundo? Não! Não. E outra coisa, tipo assim, eles estavam fazendo uma comemoração de 30 anos de Rei Leão, que não iria ter sido tão comentada se a Northwest não tivesse lá. Vamos botar a mãozinha na consciência. Se Nossa. Você não é muito fã de Rei Leão ou da Disney em si, você nem teria sabido que tava vendo essa comemoração toda. Nós sabemos que vivemos num mundo capitalista. Então, eu acho que a gente tem que sim vociferar nossas opiniões. Até porque os Nepo Babies têm que ficar cientes que eles são Nepo Babies. Eles precisam fazer algo de bom com o privilégio e a plataforma que eles foram dados simplesmente pelo direito de nascença. Uhum. Mas, como eles podem fazer também pra se melhorar e começarem a competir em pé de igualdade com as pessoas que realmente não têm nenhum contato na indústria, chegaram lá pura e estritamente em cima do seu talento. Eu não sou contra a existência dos Nepo Babies. Eu gosto de muitos deles. A maioria das pessoas que, na verdade, têm talento, às vezes tem vergonha e insegurança. Porque é algo tão precioso pra elas que elas tem insegurança de mostrar. E as pessoas que às vezes são as mais destemidas são aquelas que geralmente não são as melhores. Então, a Northwest com certeza deve achar que ela canta muito bem, deve ter dois pais que ficam, minha filha, você é linda, porque papai todo mundo é... Pai não tem filho feio, né? Pai, todos são ótimos. Só que aquela coisa, agora que a criança já tá crescendo e ela vai ver todo o escrutínio público e todo o backlash que ela vai receber, o que, que ela vai fazer com isso aí pra frente? Espero que deem a terapia pra essa criança, primeiramente. Primeiramente. E que deem pra ela, já que ela quer tanto, ela tem esse sonho de estar nos palcos. Vamos ver se isso vai mudar com 17, 18, quando ela ficar mais adulta. Exato. Mas será que agora é o que ela quer? Vamos investir, então, em dar aulas de canto pra ela, em aula de performance, uma aula de teatro, música, sei lá, o que é o ponto dela com essa carreira musical, mas que dê algo pra ela poder melhorar e parar de receber essas críticas, porque, sinceramente, uma menina de 11 anos ouvir todas essas coisas que ela tá ouvindo agora, não deve estar sendo fácil. Não deve ser bom pra cabecinha dela. Então, eu acho que, assim, nossa opinião como Natiza é, não somos contra os Nepo Babies, somos só contra, tipo assim, a mediocridade permanecer mediante a uma plataforma que lhes foram dada naturalmente. Exato. Já que você é um Nepo Baby, o que você vai fazer com isso? É isso que fica, entendeu? Entendeu? E aquela coisa, não vamos também ficar azucrinando uma criança de 11 anos que não faz nada a não ser fazer uns comentários mais ácidos, porque ela é filha de uma pessoa mais... duas pessoas irreverentes e tal, sabe? Tipo, foda-se, entendeu? A não ser que a menina cometa um... É porque eu não consigo cancelar ninguém. Eu gosto de todo mundo com a Kardashian Jenner. Eles já me forneceram mais diversão e entretenimento do que meu ranço permite eu virar a casaca e não gostar delas, de nenhuma delas. Eu gosto de todas. Então, assim, eu acho que odiar uma criança
tipo, meia hora de um episódio que você vê semanal. É, sabe? Real, é coisa sim. De gente lelé das ideias, gente. É, vamos olhar isso aí. Vamos melhorar? Vamos melhorar. A internet tem que pegar leve, mas... Exato. O que vocês acham sobre isso, gente? Comenta aqui embaixo as suas opiniões. Vocês gostam da Northwest? Vocês gostam da família ou vocês têm um rancinho? O que vocês têm a dizer sobre essa apresentação? Conta pra gente o que você pensa sobre Nepo Babies. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. O tour de sempre. Um beijo. Tchau.